história diz: o único pássaro que se atreverá a bicar uma águia é o corvo. O corvo senta-se nas costas da águia e morde seu pescoço. Quanto mais alto a águia voa, mais difícil é para o corvo respirar. E então, devido à falta de oxigênio, o corvo cai e a águia fica livre. A águia não responde nem luta com o corvo. Ela simplesmente abre suas asas e começa a subir cada vez mais alto no céu. Qual é a moral da história? Pare de perder tempo com os corvos da vida.